Eu tive que reiniciar o modem, tá zoado. Tá zoado isso, cara. Tem que reiniciar o... Aí ficou dando um erro da Twitch pra mim. Pra mim isso aí é... Acho que é frescura da Twitch isso, cara. Dá algum problema, porque eu fui iniciar de novo aí, dizendo que a chave tava errada. Como assim a chave tá errada? Se a conta tá conectada no OBS. Esse aqui é o boss final. É difícil esse boss aí. Eu acho que o poder do fogo deve ser o melhor contra ele. Tem limite a chave, não sei se é de 1 ou 2 meses. Aí tem que conectar a conta de novo. Apesar que aqui não pede. É um, algum bug, cara. Algum bug do OBS, isso. Ó, congela ele, ó. Apesar que acho que o gelo não vai dar muito dano, não. Precisamos de gelo agora, só tô com um de vida, não quero perder power up do fogo. Cadê o coração? O coração sumiu. Tinha dropado um coração e ele só. Thank you.
mais uma vida. Ele já mudou de cor, então. Quer dizer que eu dei muito dano, né? Tem mais um ainda. Se tiver a sorte de dropar mais coração especial. Ah, matei, nossa, tava só com dois corações e zero vidas. Já ia morrer. É tudo em japonês, né? Não dá pra entender nada. Tema de Pokémon. Vou encerrando aqui. Valeu, Ícaro. Até mais.